pessoal. Trazendo mais um vídeo aí pro canal. E hoje, galera, tô aqui em Timbergold. Eu vim aqui pra dar uma conferida aí nos corvos, galera. Na atualização aí, update que teve do dia 19, se eu não me engano, né? Colocaram os corvos aqui em Timbergold. Pra tá facilitando aí na hora de localizar as carcaças de elk, né, galera? Então, vou estar indo conferir, né? Eu não podia deixar de trazer vocês aqui comigo, né, galera? Aproveitei, né? Matei esse elk aqui também que apareceu aqui, né? Durante o caminho, né? Pra não estar perdendo a viagem. Os elk da montanha são bem bonitos, né, pessoal? Beleza? Eu escutei o corvo gritando, galera. Eles ficam voando, gritando, se eu não me engano. Então, parece que tinha uns. Eu escutei alguns pra cá. Tendo ali, ver se tem ali. Creio que não vai ser muito difícil, né? Já que eles são bem barulhentos. Também, galera. Também tá tentando. Tá adiantando alguns vídeos aí, né? Porque já vai lançar aí o Call of the Wild, né? The Hunter novo. Então, vamos estar se preparando aí pra tentar trazer as gameplays dele também, né? Já que eu joguei o beta, gostei pra caramba, pessoal. Então diz aí também no comentário, né, galera, o que vocês acharam do jogo aí pelo vídeo que vocês viram aí, da galera jogando. Eu, na minha opinião, gostei bastante, pessoal. Acho que vai ser um bom jogo. Apesar do beta, teve alguns bugs lá. Mas é beta, né, galera? Versão aí, quando lançar, vai ter bastante coisas aí que com certeza vão ter sido corrigidas e tal. Vamos esperar aí pra ver. Também tá mandando salve, né, pessoal? O salve aí meio atrasado, faz tempo aí que fiz o vídeo lá das missões lá. O último vídeo foi do Peru. Então, a galera pediu salve lá. Eu não podia estar deixando de não mandar. Vai sair aí, com certeza não esqueci. Então vou estar mandando os salves aí. Tá mandando salve aí para Matheus Freitas, para o Vinícius Tovai, para o SRS Games, para o Sérgio Henrique, para o Leonardo Klein, para o João Augusto Galvão e para o Giovanni Ítalo, que pediu salve lá no outro vídeo. Então, salve aí, salve entregue. Pouco atrasado, mas tá entregue. E vamos que vamos, né, pessoal? Tô tentando achar esse corvo aí pra gente estar conferindo aí. Acho que foi bom ter colocado eles, pessoal, pra estar facilitando, né? Na hora de... Eu escutei alguns gritando por aqui, agora é pouco, pessoal. Agora não estou escutando mais. Não sei se eles mudam de lugar. Não sei o que que houve. Mas com certeza eu escutei. Ó, eu tô escutando de novo, pessoal. Acho que vem dali. Tentando escutar aqui, pessoal. Me parecendo que eles estão vindo daqui. O som. É daqui mesmo. Vamos subir, ó. Eita. Chamou o lobo. Ali é lá, pessoal. Viu, galera? Muito bom. Gostei bastante. Que facilitou bastante, galera. Nunca que eu ia achar uma carcaça de elk ali, ó, naquele local. Eu ia passar batido. Mas eu escutei eles gritando. Ó. Ficam voando em círculo, né? Bem bacana. Facilitou bastante agora, pessoal, na hora de achar essas carcaças. E com certeza achando as carcaças, vão estar achando os lobos também, né? Show de bola. Agora será... Provavelmente aí são cenário, né, pessoal?
E sendo cenário, o escorpião a gente já viu. A gente não, eu nunca mostrei, mas quem joga aí há mais tempo sabe que dá pra tá matando os escorpiões, né? Que faz parte do cenário, dá pra tá matando o rato também, né? Será que dá pra matar os corvos também? Ó. Um pouco bugadinho, mas tá valendo. Tô com a pistolinha aqui, né? Tá fazendo teste aqui, pessoal. Vou tentar matar um. Vamos ver. Ih! É, galera. Acho que não dá pra matar ele, não. Dá pra matar o corvo, não, pessoal. Ou eu errei os tiros todos, né? Mas deixa aí no comentário, galera. Se alguém conseguiu matar o corvo aí, ó. Deixa no comentário aí pra gente ficar sabendo. Carcaça tá aqui, né? E ele sai vazado, rapaz. Ele não para também não, pessoal. Ele sai batido. São bobo nem nada, né? Mas é isso, pessoal. Acho que não dá pra tá matando eles, não. Carcassinha de elk. Tá visto então aí, né, pessoal? Matei a curiosidade, eu não tinha visto ainda. Provavelmente você já deve ter visto, né? Já faz aí alguns dias que colocaram ele, mas eu cacei bastante carneiros, então não desci aqui embaixo ainda. Então resolvi tá vindo aqui conferir e tá gravando aí com vocês. Então é isso, pessoal. Aguarda aí, né? Vou tá pretendo tá fazendo mais vídeo aí pra tá dando adiantado. E é isso. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Deixa o like aí, galera, que é muito importante. Um forte abraço a todos vocês, pessoal. Até o próximo vídeo. Falou!